E vamos falar de Pix Verde e Amarelo. Hoje chegou. Hoje é terça. Hoje é terça de receber visita aqui no TVC agora. Chegou o dia tão esperado da gente fazer essa entrega, esse dinheiro. Eu queria estar no lugar delas, né? Eu não só vou mentir. Você? Se fosse só você, já colocava você agora, mas não é. Você eu também, né? Eu queria estar lá. Ganha quentinha. Mas olha, sabe o que me deixa feliz? O que me deixa feliz é que elas acreditaram, gente. Elas acreditaram, participaram, compraram nas empresas participantes, preencheram um cadastro, ou mesmo tem ouvinte telespectador aqui com a gente que preencheu o cadastro através do nosso WhatsApp de toda a programação do Grupo RCN. Então isso já me deixa muito feliz. Tudo bem. Que não acompanhou o sorteio ao vivo pelo TVC agora. É, Israel, você tem razão. Tudo bem. Que foi pego de surpresa. É verdade. Tudo bem que nos sintoniza lá o canal 13.1 no TVC agora. Tudo bem. Mas eu tô sabendo que a partir de agora... O importante é que elas, né, vão aí levar aí R$500. Quando você falou que você fica muito feliz, eu já pensei, vai pedir. Ela vai pedir. Não, eu aprendi na aula anterior com você. Ah, graças a Deus. Aprendi, não vou pedir. Peça. Não. Deixa que vem espontaneamente. Tá bom. Quer ver? Quer ver? Quero. Então vem pra cá, a Maria. Vem pra cá, Maria Aparecida. Ouvinte lá da Band, né? E ganhou R$500. Bom dia, Maria. Bom dia, Maria. Pode chegar pra cá. Isso. Ela não morde. Ela é brava, mas ela não morde. Não, não sou brava, Maria. Ó, Maria. E aí, diga pra mim, como é que foi participar? Primeiro passo. Você ouvindo... Eu escuto a Band todos os dias lá no meu serviço. Fala TVC, aí, só pra dar uma moralzinha pra na gente. Na TVC, né? Ah, tá. Aí todos os dias a menina manda. E aí, quando foi o sorteio, eu tava escutando. Quase quebrei a máquina, tava costurando, né? Mas é muita emoção. Ela tava quando falou Novo Oeste e falou o final do meu telefone. Falei, eu. Eu pulei, gritei, cheguei a ficar tremendo. Você trabalha com o quê? Costureira. Costureira? É. Olha! Opa! E aí? E é muita felicidade, eu... Bem no momento assim que eu mais precisava, eu vou investir no meu carro. Seu carro? Olha. Meu carro. Zero quilômetro? Não é zero, não. Mas vou chegar lá, se Deus quiser. Vai, isso mesmo, assim. Isso mesmo. O que foi do seu carro? Tá estragado? Tá estragado. Vou trocar todas as mangueiras de água dele. É mesmo? É uma etapa, né? Tem várias coisinhas pra mexer. Aí você veio do que pra cá hoje? De carro. Ah, tá rodando. Tá rodando. Mas pelo amor de Deus, né, já pensou se o carro dela quebra hoje? Não vai quebrar, não. Não vai. Deus é mais na nossa vida. Então você já sabe já o que vai fazer com o dinheiro? Tudinho. Já. Tudinho. Vai faltar um pouquinho, mas a gente inteira. Tá certo. Ô, Maria, deixa eu te perguntar uma coisa. E lá não vai vir. Dessa vez não vem. Dessa vez não, mas calma que tem duas chegando aí. Calma. Ali são 700. Ela tá com um cara ali que vai fazer um negócio. Você entendeu? Aí é 500 e 200 são 700. Mas eu queria perguntar pra Maria Aparecida se todo mundo lá do serviço participa. Todo mundo participa. Aí, ó, gente. Só você que não. Só tá faltando você. Principalmente agora. Você. Agora vai participar mais ainda. Pois é. Deixa eu pegar na sua mão. Pra passar a sorte, né? Tô precisando. Vamos pegar aqui, vamos passar. Opa. Agora sim, tô com sorte, meu amigo. Agora você vai ver se eu não vou ganhar. Ah, se você mantém MSCAP, é meu prêmio. MSCAP, verdade. Pix Verde Amarelo eu não posso participar, mas do MSCAP eu posso participar. Maria Aparecida, muito obrigada por participar, por acreditar, por ouvir, né, a Band FM lá com o Beto Silva, com obrigado o Rodrigo. Obrigado por assistir o TVC agora. Obrigado. Todos os dias das 11h45, sexta-feira tem sorteio. Avisa lá o pessoal da empresa lá. Tá bom, obrigada Um beijo, boa sorte, faça boa sorte, Maria Aparecida. É, meus amigos, tá vendo? E você aí duvidando, né? Que, eu não sei se eu ganho, se eu... Participo, não tenho sorte, eu nunca tenho sorte. Eu já peguei a sorte da Maria, tá aqui, ó, tô até sentindo aqui. Ô, delícia, vou até passar mais um pouquinho. Não, dá a mão aqui, não, divide com o amiguinho. Não.